first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Falling like ashes to the ground, hoping my feelings they would drown, but they never did ever. E aí galera, estamos aqui esperando para subir na via aqui, uma via 6B. Primeira vez que a gente está aqui na rocha ali da Wallen. Expectativa, muita tensão, muita tensão. Todo entrevado aqui, a tensão tá. Porque o negócio é difícil. Tem uma parte ali que não sei não. Primeiro tentar chegar até ali, depois não sei. Depois lá inventa. É, improviso, né? Improviso. O negócio não sei. O trenzão passando lá embaixo. E amanhã a gente vai estar lá, ó. Na Torre de Chotis. Amanhã o dia inteiro lá. Falou! E aí galera, acabamos de chegar aqui na parede. Vou mostrar um pouco o acampamento aqui, que ontem eu não consegui mostrar porque já era tarde quando a gente chegou. Aí a rua já... Aqui é o nosso acampamento. Ali a gente fez a área que fica as mochilas. Campo da galera. Olha que lugar para acampar. Olha a visão. Muito bom, né? Então aqui tá nossa, nosso depósito, onde fica as mochilas, equipamentos, comida, tudo. Nossa bandeira, que na verdade ela é lá para trás, mas tá aqui. E tem a nossa cama. Aí, ó. E tá a roupa que eu vou usar já à noite de frio, porque a noite faz muito frio. Saco de dormir, tudo. Nossa aguinha aqui, essas duas mochilas já vai aqui pra dentro. E o acampamento é esse. Tá tudo muito bem, muito organizado. Vou tomar um banho agora, que a gente acabou de chegar na parede. Vamos pôr uma roupa, vamos comer. E é isso, mais tarde. Descansar, porque amanhã tem a famosa Chotis pra gente inscrever. E aí, Jeicão, bom dia. Bom dia. Tudo bem aqui já, tá despertada. Você viu que tem passando agora de manhã? Viu? Tá passando pesado, hein? Barulhão foi? Aham. 8 horas, o trio passou aqui, parecendo que tava passando dentro da barraca. E aí, gente, bom dia. Acho que o pessoal aqui não tem sono não, bicho. Porque nós somos dormir cedo e eu tô com sono aí. É 8 horas. E a galera já tá de pé, né? Hoje, grande dia, vamos lá pra Torre de Chotis. Fazer uma vida.
via lá, parece que tem uma via que dá pra gente fazer. E a gente vai lá. Tô lá. Tomar um café, tomar os dentes, arrumar a mochila, porque vamos passar o dia inteiro lá. É nóis. Bora! Galera, café da manhã aqui, ó. Patrocínio da GNC. Você pode pegar as barras aqui de proteína. Tem água disponível pra galera. Aí o jeitão. E aí, tá fazendo uma mistura aqui, né? Todo o suporte aqui pro cara tomar um café, né, Jeitão? É. Café tem que vir. E aqui também, ó. Você pode fazer os shakes, vitamina, tudo. A galera da GNC aqui patrocinando e aí todo o suporte aqui pra gente tomar um café. Muito bacana. Comendo aqui. Já já vamos partir pra rocha. Falou! Galera, estamos na trekking aqui. Rumo à torre. Rumo à torre de Tioti. Começar a escalada. Olha que bonito aqui a trekkingzona no trilho. Galera, mais na frente ali. E a torre lá ao fundo. Então vamos ter que tirar a câmera de novo aqui, né? Vamos naquela parte ali, ó. Tem uma outra pontezinha. E é isso, estamos na trek aqui. Muito bacana. E vamos escalar a torre hoje. Tu é doido, meu amigo. Muitas emoções. Muitas emoções. Experiência boa demais, né, Jeicão? Tá doido, né? Muito massa. Faltou o nosso mano Adson aqui pra completar. Pois é. Faltou um integrante da equipe aí. Mas... pra ficar completa. Ia ser bacana. Uma experiência muito boa. O cara aprende muito rápido com pouco tempo. Porque vê vários escaladores e tal. Uhum. As vias também. Isso aí. Agora. Bora. Partiu.